Mandaram-nos proibiram música próximos ao cais, ao trapejo de desembarque. Porque hacíamos um quilombo tremendo. E os outros barcos ficam com inveja. Sério, é verdade, mas tudo bem. Aí baixaram uma normativa que nos creu. Tudo bem. Senhoras e senhores, chegamos ao final do nosso passeio. Vamos lá, todo mundo. Chegamos ao final do nosso passeio. Por isso eu queria agradecer a todos vocês em nome da equipe do barco Capitão Gancho, os nossos piratas, os nossos marinheiros. Palma, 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 vamos seguir. Querem bater palma, palma. Muito bem. Muito mais do que a sua presença, queremos agradecer o seu carinho, a sua compreensão, seu bom astral, sua boa onda, porque isso faz com que nós trabalhemos com mais forças. Sinceramente foi um prazer ter seu acordo. E bom, queremos desejar a todos uma excelente estadia aqui em Floripa. E a próxima vez que venham aqui, que retornem no barco Capitão Gancho. Da nossa parte é tudo, espero que tenham gostado. Gostaram do passeio? Sim! Gostaram do passeio? Sim! Então eu quero uma forte salva de palmas para quem é mais importante neste barco, que são todos vocês. Gente, obrigado mesmo de coração. Será até a próxima. Nos vemos. Um beijo. Tchau, tchau, tchau.